Pais de alunos de uma escola da região sudeste aqui de Juiz de Fora cobram melhorias no local. A Juliana Zoit e o Marco Fagundes foram até lá e contam o que tem incomodado os pais. As imagens feitas pelos pais de alunos mostram a estrutura da Escola Estadual Batista de Oliveira, no bairro Costa Carvalho. As mães estão preocupadas com a falta de segurança para os filhos. Tem buraco no muro, o portão da frente também está em risco de cair. Os problemas de estrutura aqui estão muito perigosos para as crianças. O portão caiu em cima da cantineira aqui. Foi segunda-feira e tinha até criança atrás dela, que se tivesse caído em cima dela, tinha até matado ela. A gente fica preocupado com nossos filhos. Neste vídeo, o muro aparece quebrado, permitindo fácil acesso à mata e ao bambuzal. A tela de proteção também está caída. Ao lado da escola, os pais destacam o matagal e a presença de uma casa abandonada. A secretaria não deixou. Essas imagens são de dentro do banheiro, onde, segundo as mães, há mofo e infiltração. Banheiro sem porta. Este portão, segundo os pais, se soltou há pouco mais de uma semana. Do lado de fora, a nossa equipe percebeu um buraco no muro e uma grade caída. Nossa, muito descaso, é muito mato. Tem uma casa abandonada aqui do lado, que tem bichos. Crianças mesmo na caixa viram cobra, escorpião, bambuzal no fundo do colégio. Já pegou fogo esse bambuzal. O muro parece que vai cair. Aqui na frente o muro parece que está caindo. Você já viu alguma reforma ser feita aqui? Não. O esgoto entupido lá, céu aberto, perto da cantina, né? Dizem que as merendas estão sendo servida com bicho. Os alunos do turno da manhã estão falando para os pais da tarde, porque à tarde são crianças, não tem noção de reparar a merenda. A Secretaria de Estado de Educação informou que uma licitação está em andamento para a reforma na escola. E o investimento previsto é de cerca de R$ 54 mil. A direção da escola diz que está providenciando os reparos necessários e que neste ano já foram investidos cerca de R$ 30 mil em pequenos reparos. A Secretaria de Educação disse ainda que a instituição passou por uma reforma recente em que foram investidos R$ 269 mil.